diesen Moment ein. Besser kann es nicht sein. Denkt an die Tage, die hinter uns liegen, wie lang wir Freude und Tränen schon teilen. Hier geht jeder für jeden durchs Feuer. Im Regen stehen wir niemals allein. Und solange unsere Herzen uns steuern, wird das auch immer so sein. Ein Hoch auf das, was vor uns liegt. Das ist das Beste für uns gibt. Ein Hoch auf das, was uns vereint. Auf diese Zeit. Auf diese Zeit. Ein Hoch auf uns. Uns. Auf dieses Leben. Auf den Moment, der immer bleibt. Ein Hoch auf uns. Uns. Estamos hoje aqui na Federação Não Tá Na Mesa e o grande destaque é o bicentenário da imigração alemã. Estamos aqui com o cônsul-geral da República Federal da Alemanha, Mark Bogden. Uma mensagem de agradecimento ao povo gaúcho que tanto admira o povo alemão. E acho que a gente admira também o povo gaúcho, né? Primeiramente pela coragem com a qual o povo gaúcho afrontou essas terríveis enchentes, né? Que assolaram o estado há somente poucas semanas, né? E a dedicação também, como o povo gaúcho celebra esse bicentenário, né? Apesar dessa catástrofe natural, né? Você tem que falar sobre a importância de vocês na cultura, na gastronomia, no trabalho, na indústria, no comércio, na história do povo gaúcho, da imigração alemã para o Brasil. Eu acho que no Brasil tem 1 milhão de falantes da língua alemã, né? Que fica, o Brasil fica o país fora da Europa com mais falantes da língua alemã, como segunda língua, logicamente. E isso também muito devido ao Sul, ao Rio Grande do Sul, onde tem tantos imigrantes, né? Descendentes de imigrantes alemães, que ainda cultivam, né? Sua cultura, né? Suas tradições, adaptando essas tradições à cultura, à realidade brasileira também. Então, é uma mistura muito boa, uma mistura também com os outros povos que imigraram, descendentes de outros imigrantes, né? Imigração italiana, portuguesa, japonesa, tudo se mistura aqui. É esse um pouco o Rio Grande do Sul e o Brasil.